Para nós aqui do DF tem mais uma data super importante, que é um ano de aniversário da Secretaria dos Direitos da Pessoa com Deficiência aqui do DF. Fizemos o aniversário no dia 11, temos o Dia Nacional do Surdo, que estará agora dia 26, sábado. Tem o Dia Nacional da Pessoa com Deficiência, que foi dia 21. Tem o Dia da Língua Brasileira de Sinais. Nossa, tanta coisa que a gente celebra, tanta comemoração. E a gente tem muito que celebrar, já muitas conquistas, muita coisa já garantida em lei. Algumas até já avançaram, né? Muitas já avançaram, já saíram do papel, mas bem longe daquilo do que a gente necessita enquanto cidadão para de fato ser incluído na sociedade. Mas enfim, mês de celebrar e mês de renovar as energias para continuar a luta. E a live de hoje, com o tema Ir e Vir para Todos, acessibilidade no turismo e na cultura. E nossos convidados, mais do que de honra, a nossa secretária do turismo, Vanessa Mendonça, que no Dia Nacional de Luta fez um grande evento, lançando a cartilha de rotas acessíveis. Ela mesma vai falar sobre o assunto. Em alguns monumentos históricos, em uma rota turística aqui na cidade de Brasília. Temos também o Ricardo. É muita coisa, Ricardo, vou ter que pegar aqui a minha cola. O Ricardo Shimozakai, que é especialista em acessibilidade e inclusão. Ele é uma pessoa com deficiência como eu, também usuária de cadeira de rodas, e é formado também em turismo. Tem a empresa Turismo Adaptado desde 2004, reformulou a sua estrutura e ampliou a sua atuação, enfim, passando inclusive a empresa até o seu nome. Mais do que um consultor, né, ele tem uma ligação direta com o Ministério do Turismo, já fez vários trabalhos como consultor, mas a consultoria dele vai para além do Ministério do Turismo. Ele dá uma acessibilidade, uma consultoria em acessibilidade para todas as áreas. Já teve lá em Maceió, a nosso convite, quando eu ainda estava atuando lá na minha cidade natal. Falamos sobre acessibilidade nas relações de consumo, foi muito boa, e também nas questões do turismo. E uma coisa está muito ligada à outra, né, Ricardo? E temos também a minha amiga, e eu já posso chamar assim, tenho o maior orgulho de dizer, quando eu falo, gente, a Cláudia é minha amiga, a Cláudia Werneck. O Werneck traz outras pessoas aí, que ainda não é minha amiga, mas que também mora no meu coração. Cláudia Werneck é escritora, jornalista, defensora da inclusão, é articulista também, uma militante da causa das pessoas com deficiência. Escreveu já 14 livros, vendeu mais de 400 mil exemplares, é a única recomendada simultaneamente pela Unesco e Unicef. Há 18 anos fundou a Escola de Gente, uma organização que trabalha para as políticas públicas se transformarem em práticas inclusivas, principalmente para quem tem deficiência e vive na pobreza. Ganhou 50 reconhecimentos, entre eles o Prêmio de Direitos Humanos e a Ordem do Mérito Cultural, ambos da Presidência da República. A Cláudia, pela Escola de Gente, tem muitos projetos, inclusive muitos realizados junto com os governos, né, vários governos, inclusive com o governo federal. E eu tenho uma quantidade enorme de materiais, inclusive, da Escola de Gente, que eu digo que muita coisa do que eu sei eu aprendi através dos projetos, das ações da Escola de Gente, ensinando o que é inclusão e como fazer a inclusão de uma forma muito didática e muito voltada, Vanessa, às questões culturais, né? Recentemente, enquanto eu estava deputada federal, recebi um grande presente. Eu assinei conjuntamente com a deputada Mara Gabrilli, hoje senadora, com o deputado Jean Williams e com a deputada Jandira Fegali. O Jean não é mais deputado, Jean não é mais deputado, a Jandira continua deputada, hoje eu estou aqui na secretaria, mas nós assinamos um presente que ganhamos da Cláudia Werneck, a Lei do Teatro Acessível, que já é uma realidade.
Qual o ano, Cláudia? Eu nem lembro do ano. 2000 e... 2013, que ela foi assinada por vocês e foi sancionada depois do processo todo em 2017. Então, olha que grande conquista, grande vitória. E eu fico muito honrada assim, fazer parte dessa história. E hoje já vê o Teatro do Recife acontecendo. Bom, eu nem fiz a apresentação da Vanessa, né? Também tem que fazer as honras. Além de ser secretária de turismo, é economista e publicitária, pós-graduada em marketing e mestrada em gestão empresarial. Vanessa ocupou vários cargos antes de assumir a secretaria, inclusive o de marketing do Ministério do Turismo, diretora de marketing e presidente da Associação dos Profissionais de Propaganda aqui do Distrito Federal, entre outras ações e realizações. Gente, é um prazer enorme estar com vocês. Acessibilidade é uma coisa tão ampla. Deixa eu só fazer uma pergunta aqui aos meus amigos para não passar informação errada para todos que nos assistem. Hoje a gente está fazendo nossa. Nós já estamos, desde o início do mês, tentando usar a nossa legenda. Estamos? E hoje estamos também, que bom. A legenda em português para as pessoas surdas, né, ou qualquer outra que deseje usar, acompanharem a nossa live. Os surdos que só se comunicam com a Libras, por isso a gente tem as nossas intérpretes aqui, da Central de Intérprete de Libras. Hoje vai estar com a gente a Isa e a Cíntia. Quem está agora é a Isa. E também temos a nossa legenda em tempo real. Tem algumas falhazinhas, às vezes a gente não consegue acompanhar a rapidez com que a gente fala, mas está bem melhor do que a tecnologia que o Facebook oferece, viu, Ricardo? Ai, Então que bom. já é possível através do streaming Obrigado. e através do nosso Facebook. A gente está usando essa ferramenta que eu nem sei explicar qual é, mas depois eu chamo o menino para explicar. Mas é importante que todos saibam, porque a legenda do Facebook, ela é bem menos, ela tem muito mais problemas do que a nossa. Então, como a gente já se aperfeiçoou, é uma ferramenta de acessibilidade muito importante. E, Cláudia, a gente foi esse mês já tem uma ótima oitava live. Então, assim, muita gente já está nos seguindo. Os estudos têm reclamado muito que os estudos oralizados usam português. E nem todo mundo se comunicando em Libras, eles estavam ficando excluídos, né? Inclusive, para falar na acessibilidade, eu vou descrever a nossa tela aqui do computador, para que os cegos que estão nos acompanhando tenham aí uma noção de como a gente está distribuído aqui na telinha do telefone, do computador. E já já passo a palavra para vocês, tá? E quando eu passar a palavra para vocês, vocês também fazem uma autodescrição de vocês e do ambiente. Que aí cada um consegue. Bom, a nossa tela aqui está dividida em cinco telas. Na parte superior, né, tem três telas. A primeira, da esquerda para a direita, de quem está de frente para o visor, nós temos a nossa secretária Vanessa Mendonça, secretária do Turismo aqui do DF. É uma senhora linda, da pele clara, dos cabelos louros igual ao meu, quase aos meus. Está usando um blazer preto. A imagem que aparece além dela é uma parede branca e ao lado dela tem a bandeira do Distrito Federal e a bandeira do Brasil. Na tela do meio, nós temos a nossa intérprete, Isa. É uma jovem morena, está com os cabelos ao ombro, está usando um fone de ouvido e uma blusa preta. E eu já aprendi uma gíria nova, viu, Cláudia? Ela disse que está batendo mão. E eu sem entender o que é isso. Fazendo interpretação, gíria de intérprete. E na telinha também de cima, ao lado da Isa, nós temos Ricardo Shimozakai. Como a gente diz na nossa linguagem popular, um japinha, um jovem também, com os olhozinhos assim fechadinhos, pele clara, cabelo preto, já ficando grisalho. Atrás tem uma estante com alguns objetos.
Mas tem ali a logo da empresa dele, que é a Ricardo Shimozakai, que tem uma imagem, é um desenho, uma ilustração de um cadeirante ao lado do nome dele. Bom, Ricardo veste uma camisa branca e azul, tem um colete azul por cima. Na parte inferior da tela, que está dividida em duas, do lado esquerdo para o direito, de quem está na frente do visor, nós temos a Cláudia Werneck. É, já fiz a apresentação da Cláudia. A Cláudia também é uma jovem com um visual super, super, super lindo, né, super moderno. Cláudia está com o cabelo platinado igual o meu. Ela está usando ali um... Como é que a gente chama aqui? Topete. Um topete maravilhoso. Cláudia usa um óculos que tem a lente um pouco escura e é estilo gatinha, assim, puxadinho para cima. É, pele clara também. Está usando batom aí meio mais claro, mais puxando para o marrom. É, acho que está com a blusa cinza, não dá para ver direito. Bom, atrás da Cláudia... Tem uma imagem, né, tem um quadro bem lindo de flores e as imagens dali, de fotos da família, que eu acho que aquela dali é a Tatá. Sou eu, essa daqui? Nossa, aqui, essa aqui só tem eu em outras partes da vida. Ah, é, né? Tá bom. Bom, e a outra imagem, que é a da minha tela, a última tela, estou eu, essa jovem, ficando gordinha. Pele branca, olhos claros, cabelo platinado, olho está preto, a gente fez uma trança aqui para ficar diferente. É, hoje eu estou usando um óculos vermelho e o batom combinando com óculos. Estou usando um vestido aí, 60, ele é bem rodado e é xadrez preto e branco. Só faltava fazer o copo de do cabelo aqui, para estar aí dançando os anos 60. Gente, a imagem que tem atrás de mim é um banner com o nome da secretaria e a logo das redes sociais, SEPD, underline DF, do Insta, Facebook, arroba SEPD.df. Tem também ali a foto do nosso governador Ibanez, governador do Distrito Federal, fotos de família, meu pai, meu esposo, minha mãe. Ah, no meu IP amarelo é a árvore da resiliência. Quando todo mundo pensa que está morta, ela responde linda e maravilhosa. Somos nós, pessoas com deficiência. É, e a minha... Nossa, o nome daquela planta? E a minha orquídea que eu ganhei do meu amigo vice-governador Paco, no Dia Nacional da Pessoa com Deficiência, homenagem. Gente, já conversei demais. A gente amou vocês para ouvir vocês, né? Todo mundo está querendo ouvir vocês. O tema de hoje é acessibilidade e turismo. Eu vou com acessibilidade no turismo e na cultura. E eu trouxe duas figuras do turismo e só a Cláudia falando da cultura. Embora uma coisa esteja muito intrínseca com a outra, extremamente ligada, mas eu vou começar ouvindo a Cláudia. Porque também recentemente, nesse mês, dia 19, foi o nosso dia, né, comemoramos também o Dia do Teatro Acessível. E como a Cláudia é mais que mãe, né, desse tema, eu queria passar para ela para falar não só disso, mas da trajetória dela, da trajetória da escola de gente, dos vários projetos, com foco na inclusão voltada para a cultura. Um aplicativo, último aplicativo maravilhoso. Inclusive, eu acho que faz um link aí com o turismo também. Então, Cláudia, a palavra está com você, querida. Beijo, Cláudia. Obrigada por ter aceitado nosso convite. Imagina, Rosi, eu super também te considero uma amiga muito querida e sempre... E parceira, né? Porque a gente sempre está junto em momentos que são importantes para a gente, mas que a gente sente que está muito próxima de fazer... O bem para o país, assim, para a sociedade, para o mundo da cultura, como foi o Dia Nacional do Teatro Acessível. Boa tarde, secretária Vanessa, boa tarde, a Isa, Cíntia, boa tarde, Ricardo. Mas eu sinto assim, que essa lei do teatro acessível, como você citou, ela foi assim, um grande marco na história. E já há municípios do Brasil que estão fazendo as suas leis municipais do teatro acessível.
É, para nós, o teatro acessível não é um teatro feito por pessoas com deficiência, nem um teatro assistido por pessoas com deficiência. É o teatro da liberdade, onde qualquer pessoa, incluindo pessoas com deficiência, podem navegar pelo mundo da cultura e do teatro especificamente, onde desejarem tiverem competência de estar. Como produtores, como artistas, como plateia, como roteiristas, como diretores. Então, por isso, o teatro acessível para nós é um teatro das possibilidades de atuação de todas as pessoas. E para isso, ele é um teatro que garante totalmente a acessibilidade física, né? Nosso grupo de teatro, fundado em 2003 pela minha filha, pela Tata Werneck, que é atriz, comediante, apresentadora, ele nasceu em 2003 já se apresentando com total acessibilidade comunicacional e só se apresentando em locais com acessibilidade física. Isso em 2003, quer dizer, para nós é uma história muito longa de praticar essa acessibilidade física e comunicacional. A gente chega ao ponto de, se a gente vai para uma cidade do interior e há compromisso de que o teatro tenha acessibilidade total, e a gente chega lá, não tem, a gente aluga o banheiro acessível para ser totalmente coerente. E na parte da comunicação é o que a gente mais entende, eu acho. Porque eu tenho todos da área de comunicação na Escola de Gente, que é uma ONG que tem como nome Escola de Gente, focada na comunicação em inclusão, porque nós acreditamos que a maior parte dos processos de discriminação e os mais graves se dão na falta de acessibilidade na comunicação. Primeiro que não há acessibilidade na comunicação, nem não havia no mundo presencial, era muito precário, e no mundo virtual a gente trouxe o atraso, né? A gente trouxe o descaso, e por conta disso, reparem, nem a Organização Mundial de Saúde colocava acessibilidade nos seus pronunciamentos, ensinando como se prevenir da Covid. Em questão de dias, a exclusão de pessoas com deficiência por falta de acessibilidade nas lives, minimamente Libras, audiodescrição e legenda, eu acho que levou pessoas com deficiência e pessoas com baixo letramento, refugiados, pessoas que estão se recuperando de altas doses de medicamentos e que estão com dificuldade de leitura, um contingente populacional enorme viveu a maior exclusão da sua história. Porque no presencial, a exclusão era assim, você está num teatro, o teatro não tem acessibilidade, você tem 500 pessoas no teatro, você tem 2, 3, 4, 5 com deficiência, o teatro não tem acessibilidade, então são 5 muito discriminadas sobre 500, sobre 495, né? Mas no mundo virtual, você tem milhões de pessoas tendo acesso à informação e pessoas com deficiência sem acesso àquela informação. Então, o que nós percebemos cada vez mais é que o direito à acessibilidade, tanto na cultura, como em qualquer área, no turismo, ele está relacionado ao direito à vida. Não há vida sem acessibilidade. E todos nós que estamos aqui nesse momento, só estamos aqui porque desfrutamos de uma dose muito fenomenal de acessibilidade física e comunicacional. Então, por isso estamos aqui em condições não só de participar, mas de expressar nosso pensamento, de receber a informação do outro. Então, o Teatro Acessível da Escola de Gente foi premiado na ONU como um dos projetos mais inovadores do mundo na área de cultura, porque ele faz o que é óbvio que tem que fazer. É não deixar nenhuma forma de comunicação de fora, nenhuma existência de fora. Nós temos um foco muito preciso na comunicação, dizendo que a comunicação não acessível não é aquela que faz as pessoas com deficiência terem acesso ao que geralmente pessoas sem deficiência estão falando. A comunicação acessível é também aquela que dá às pessoas com deficiência o direito de contribuírem com a sua perspectiva, com o seu pensamento, para pessoas sem deficiência. E essa comunicação, eu acho que ela não existe ainda no mundo. Não há um verdadeiro interesse de saber o que pessoas com deficiência estão pensando. E o dia que isso acontecer, graças à acessibilidade comunicacional, eu acho que nós viveremos, então, um tempo real e legítimo de comunicação, no qual todas as formas de comunicação se encontrarão sem hierarquização de que forma vale mais ou menos. E aí, nesse ano, no Dia Nacional do Teatro Acessível, a Escola de Gente resolveu fazer
por meio de uma gambiarra que a gente criou quando começou a pandemia, uma vez que as plataformas não oferecem canais suficientes para que a gente coloque as três acessibilidades. Inclusive, Rosinha, essa questão da legenda, só um parênteses aqui, é um dos grandes problemas que a gente tem, porque, por exemplo, eu estou dentro da sala de reunião, eu não consigo ver a legenda que está passando. E nas lives que nós fizemos, teve uma vez que a gente fez uma live com uma pessoa surda dentro da sala de reunião, que nós não percebemos que ela não usava Libras, tinha intérprete de Libras, mas não tinha legenda na sala de reunião, como não tem agora também. Então, assim, a questão da legenda, o Facebook tem uma legenda que não é boa, realmente, e que, se não me engano, é a legenda do Facebook que não fica gravada depois do material disponibilizado online. Mas agora a gente descobriu uma coisa mais séria. Durante a nossa primeira apresentação de teatro acessível, agora no dia 19 de setembro, a gente percebeu que não tem só que lutar por uma legenda bem feita, tem que lutar por uma legenda que dê conta da dramaturgia online. Porque a legenda é corrida, não tem diálogo, então atrapalha a comédia, ela atrapalha. Então a gente não está mais na fase nem só de lutar por uma legenda competente, é de uma legenda que caia para as diversas dimensões da comunicação, como aquela que acontece na cultura e como vocês devem ter exemplos também de turismo para dar. Então, nós fizemos a apresentação do teatro online e nós fizemos algo assim, dia 19, que para nós foi muito marcante, que é usar a solução que a gente criou, que a gente chama de gambiarra, juntando três plataformas ao mesmo tempo para conseguir espelhar e fazer a audiodescrição tudo ao mesmo tempo. Algumas coisas não funcionaram maravilhosamente bem, mas porque a gente esqueceu de explicar pedagogicamente como as pessoas podiam usar. Mas o interessante é que a gente fez questão de fazer a peça com cada ator e atriz num lugar do país, e um em Portugal. A gente não filmou um teatro. A gente criou uma solução de teatro acessível online, na primeira vez na internet brasileira, com cada um num canto do país e um em Portugal. Vamos gravar. Está gravado, está no YouTube da Escola de Gente. Mas isso foi um esforço de um mês. E a gente fez isso para quê? Para provar que a gente defende o isolamento, que a gente segue as regras de saúde pública, que ainda assim é possível fazer teatro acessível e falar de inclusão com humor, apesar dessa tragédia toda que a gente vive. Bom, a Escola de Gente tem esse aplicativo que a Rosinha falou, que é um aplicativo de cultura acessível, que foi lançado ano passado. Também o primeiro aplicativo totalmente acessível criado no Brasil, onde os produtores de cultura podem colocar o que eles estão fazendo com qualquer acessibilidade física ou comunicacional, de modo que pessoas com deficiência, idosas, com crianças de colo, etc. e tal, saibam com antecedência aonde vai ter um espetáculo, que elas possam ir levar sua neta, seu neto, ou usar o banheiro, ou saber se tem Libras, se tem legenda. Então, por exemplo, pegando aqui o foco da acessibilidade física, vamos supor que existe um conjunto de rock que não usa nenhuma acessibilidade comunicacional, mas que faz questão de só se apresentar em locais com banheiro acessível. Então, ele pode entrar no aplicativo, colocar o seu show, vai ser uma Maceió, na cidade linda da Rosinha, vai ser outro no Rio, domingo vai ter em Pelotas. Não tem nenhuma acessibilidade, mas ele marca que o local tem banheiro acessível, que o local tem escada, tem elevador. Então, é uma forma da gente fazer a cultura circular como direito. Porque o que a gente percebeu também é que muitas vezes as pessoas pretendem serão obrigadas a cumprir uma agenda de teatro com acessibilidade, ou de feira gastronômica com acessibilidade, ou com circo com acessibilidade, porque havia alguma acessibilidade, sem nenhum planejamento. E a gente também achou que o nosso papel seria juntar quem faz alguma coisa com acessibilidade com quem procura alguma coisa com acessibilidade. É o aplicativo Vem Cá. E é isso, vou ficar agora ouvindo vocês um pouco, com muito carinho, muita alegria de estar aqui. Claudinha, muito obrigada. Depois deixa aí o canal do YouTube da Escola de Gente, né?
Isso. Eu acho que é importante que todos que possam, que queiram, né, possam acessar. Eu vou lá para assistir. Obrigada. A gente até fez um canal, só um parênteses, para vocês estarem aqui, a gente fez um canal, o YouTube meio que a gente conseguiu ter um canal que não estava funcionando, a gente colocou esse como teatro acessível. Ah, tá. Para a gente poder focar. Mas eu vou botar aqui no chat também, em algum momento, o canal, o link certo para vocês. Mas está no Facebook da Escola de Gente de qualquer modo. Bom, eu não sei como é que vocês conseguiram, eu estou tentando aqui imaginar, a minha imaginação não consegue alcançar cada turma no lugar, fazendo um teatro acessível online. Teatro acessível já não é uma coisa fácil, você bem sabe disso. A estrutura física do teatro já, a gente com certeza consegue contar nos dedos, porque verdadeiramente está construído com tudo de acessibilidade. Aqueles que foram adequados ali nas gambiarras da vida, além das outras, né, tecnologias que a gente precisa de comunicação. E aí, trazendo isso para o mundo virtual, eu não consigo imaginar, realmente, vou entrar lá, não para prestigiar, mas para realmente aprender e entender como é que vocês estão conseguindo isso. Ao final, também, eu vou querer te ligar para saber mais das gambiarras da tecnologia de acessibilidade na comunicação para as nossas lives. Nós quebramos a cabeça aqui, conseguimos aí com o nosso colega da equipe, que entende um pouco mais de TI, fazer a gambiarra para colocar a agenda. Também não conseguimos ainda pensar na agenda para quem está na sala. E aí, se você já está com um pouquinho disso avançado, troca essa ideia com a gente, principalmente no áudio descrição. A gente tem feito aí essa apresentação, mas a gente sabe que fica muito rasteira, porque eu nem tenho essa técnica toda, né? Vou descrevendo aqui o que os olhos conseguem. Mas a gente sabe que tem toda uma técnica para fazer a descrição de imagens. Enfim, eu estava lá quando você lançou o aplicativo de cultura acessível, foi maravilhoso, né? Conheço, tenho um aplicativo no meu telefone. Esse ano eu usei muito pouco, porque a gente quase não sai de casa, né? Mas principalmente para situações de lazer, de cultura e tudo mais, porque estava agora que a gente está abrindo. Mas, enfim, muitíssimo obrigada. Já a gente volta para falar com você de novo. Eu vou passar a fala agora, se a secretária me permite, para o Ricardo. Já fiz a apresentação dele no início, mas basicamente o Ricardo, para mim, é a minha referência de acessibilidade no turismo, secretária. Propositalmente, eu juntei vocês dois aí nessa live, né? A Vanessa, a gente teve poucos contatos desde o período que eu assumi, mas os poucos contatos foram muito, assim, produtivos. É tanto que ela já avançou, já andou, já está fazendo, independente, inclusive, de qualquer intervenção nossa na Secretaria da Pessoa com Deficiência. Eu amo quando tem essa atividade, não precisa a gente estar nem dizendo, olha, tem a lei, olha, faz isso pela gente. Não, ela sabe qual é o papel dela e já vai resolvendo, já vai fazendo, e isso é maravilhoso. Então, o Ricardo é, para mim, a referência. Se eu tenho qualquer dúvida, se eu quero alguma dica, para Ricardo, eu estou indo para a região tal, o que você sugere? O que você já conheceu aí que é legal e que eu consigo chegar sem fazer muitos sacrifícios, né? Sem muita dificuldade. E, enfim, vou passar a palavra para Ricardo, você possa trazer a sua mensagem, trazer um pouco do seu conhecimento para nos enriquecer. Ah, muito obrigado. O turismo, né? A questão do turismo, problema não sei se é um problema, mas é que ele é um quebra-cabeça, né? São várias empresas aí que junto fazendo uma viagem. Você tem a companhia aérea, ônibus, seja o que for o meio de transporte, você tem hotel, você tem os atrativos, nisso está muito inserido a cultura, o teatro, e tudo mais, festas, eventos, então são várias coisas, várias iniciativas locais, serviços,
É, que a gente, o desafio é fazer com que tudo isso esteja acessível. Né? É, que adianta você ter um hotel acessível se você não tem os atrativos acessíveis, você não tem o transporte. Né? Então, é tudo. A gente precisa fazer um trabalho em cooperação. Eu fiz algumas coisas, né, se bem em cidades menores, né, onde a coisa de conversar com as pessoas é mais fácil, né? Em Bonito, eu fiz um trabalho ali onde eu identifiquei, por exemplo, que como Bonito é um lugar de natureza, certo? E a pessoa que vai visitar Bonito, ela quer ver exatamente a natureza, né? Você não vai ficar colocando tanta acessibilidade naquele lugar, pelo menos na natureza, até porque também não pode. Mas você não vai colocar um elevador ali no, na cachoeira. Então, a gente viu que a acessibilidade, a gente tinha que capacitar os guias. Os guias iam te conduzir ali para poder entender a sua necessidade, né? Porque acho que muita gente fala acessibilidade, inclusão, essas coisas, só que não conhece o que, que é uma pessoa com deficiência, né? Tem que entender o que, que é uma baixa visão, por exemplo. Pessoa com baixa visão, às vezes o pessoal não sabe o que, que é isso, ela só tem cego, ou a pessoa enxerga, não enxerga, e usa bengala, usa braille, mas não é exatamente assim. É, então, tem outras variações, às vezes as necessidades. Os hotéis, por exemplo, recentemente eu fui utilizar um hotel e eu pedi a cadeira de banho, só que eles não tinham exatamente a cadeira de banho. Eu vi ali uma brecha, né? A gente sempre tem que ir ajustando, mas o decreto, né, que saiu para a hotelaria fala em uma cadeira adaptada para banho. E daí, realmente, eles tinham uma cadeira adaptada para banho, que é aquela cadeira basculante que fica ali embaixo do chuveiro. Só que aquela cadeira ali, ela é dura, né? É feita de ferro, metal. E tem gente como eu, por exemplo, eu não posso ficar sentado naquilo, vai me criar uma ferida, né? Eu ainda dou meus jeitos, né? Mas boto uma toalha, pego a minha própria almofada, coloco ali. Mas tem gente que não consegue dar esse jeito, né? Então, o hotel, eles tinham cadeira de banho antes, mas depois eles pegaram e se adequaram, vamos dizer assim, de acordo com o decreto, porque tá, eles consertam, eles têm uma cadeira adaptada para banho. Mas o funcional, né, eu coloco muito na questão funcional, da acessibilidade funcional. Uma cadeira de banho ia servir a todo mundo. Todo mundo consegue usar uma cadeira de banho. Essa banqueta nem sempre funciona. Acho que falta muito ouvir, né, as pessoas, os usuários, as pessoas com deficiência. Tem uma coisa também que eu vi na norma, na atualização da norma, da 9050, que eles tiraram a inclinação do espelho. Eu não sei por que fizeram isso, mas eu postei ali no Instagram e eu não vi ninguém falando que aquilo era bom, né? Tirava um pouquinho da visibilidade. Uma coisa que eu acho muito importante, né, é que a Cláudia tem feito, que é a questão da informação. Acho que por mais que faltem coisas para a gente, já tem bastante coisa, acho, bastante lugares, serviços acessíveis. Falta informar muito da questão dessas ofertas. Já fui em alguns lugares em que era acessível, mas a pessoa não tem informação disso. Às vezes hotéis, assim, que eu... Às vezes eu sempre curto o pessoal em eventos, né? Fala, cadê? Vocês têm acessibilidade? Só que tem acessibilidade total ali, mas eles não informam isso no site, não informam no material promocional. Eu falo, por que vocês não têm aqui no material? Aí eu falo, mas isso daqui é para o pessoal aqui do evento, né? Um evento de turismo, para os agentes. Ricardo, você me dá só uma parte nesse raciocínio? Sim, claro. Quando se tem acessibilidade, não é essa divulgação, que como é uma coisa comum de acontecer, a gente precisa fazer e divulgar. Que é exatamente para que as pessoas com deficiência possam criar o hábito de ir
ao evento, às atividades ou aos locais que tenham acessibilidade. Que a gente costuma não ir exatamente porque não tem. Sabe, sim, que vai enfrentar muitos obstáculos e aí não quer esse tipo de situação, de constrangimento e tanta coisa. Então, realmente é preciso haver essa divulgação. E aí também quem faz tudo com o manto figurino, ou até mais, até, ou enfim. E aí, quando não tem esse público, ele acha que, ah, eu faço, mas não vem ninguém, então no próximo, nos próximos acaba não fazendo, né? Eu já vi isso também, de dizer, chegar no local, tem um banheiro, tá fechado, não tá fechado porque ninguém usa. Ou então aquele banheiro virou o depósito da turma da limpeza porque ninguém usa, porque quase nunca vai alguém que tenha necessidade. Então, só fazendo essa parte aí para enfatizar a importância de fazer, de divulgar, porque a gente não sai de casa para não enfrentar os constrangimentos da falta de acessibilidade, mas sabendo que tem, a gente vai. É, mas eu também ouço bastante disso, né? Já vi o pessoal falar que fez e mas não foi ninguém. Acho que a pessoa não fez a coisa direito, né? Porque também não é só enfiar acessibilidade ali. O que adianta ter acessibilidade se as pessoas não sabem? Então, você precisa ter um planejamento. Você precisa ter a acessibilidade arquitetônica, dos equipamentos, do atendimento. Se você é maltratado ali, eu já vi pessoas ali que julgam, vamos dizer assim, até a forma como você é tratado, mais importante até do que a própria acessibilidade. Não que a acessibilidade não seja importante, mas se você não tiver um bom tratamento, o negócio pessoal não gosta nem em volta, né? E ainda fala mal. E de divulgar, né? Tem quem faz a coisa bem, e eu acho que está precisando buscar profissionais aí, pessoas que entendam. Porque fazer isso, acho que está faltando dar valor, né? Você vai construir um prédio, você não chama o arquiteto, ou você faz o seu prédio sozinho, a não ser que você conheça muito bem. Agora, por que você não chama um profissional para falar da acessibilidade no seu negócio? Acho que o pessoal não dá muito valor para isso. E daí acaba fazendo coisa que não dá certo. Não dá certo. Eu já fui em lugares aí que eles apresentaram acessibilidade feita por um profissional. Na verdade, às vezes tem gente que é meio enganada também, né? Uma vez eles falaram isso e estava cheio de erros, né? Erros básicos, mas é que a pessoa, acho que o arquiteto que falou que era um profissional, né? E a pessoa acreditou e acabou saindo coisa ruim. Então, por exemplo, na questão de teatro, vamos pegar aqui um pouquinho da área da Cláudia. Aqui, em São Paulo, já tem bastante iniciativas, né, de teatro com intérprete de Libras e com audiodescrição. Só que na questão da informação, acho que falta informação do teatro, falar da produtora, falar, divulgar isso. Porque isso daqui fica muito fechado. E daí quem vai para assistir essa peça é o pessoal do grupo do WhatsApp do intérprete, porque o intérprete divulga e só vai aquelas pessoas, né? E cadê o resto do pessoal? Que o intérprete não tem, tem muitos amigos, mas tem muito mais surdos aí do que o intérprete consiga ter. Então precisa, onde é que a gente vai, onde é que o surdo vai procurar, onde é que o cego, nós também, pessoas com deficiência física, vamos procurar, cadê a acessibilidade? Então, eu tinha visto, né, da iniciativa da Cláudia, o negócio, só que depois tá precisando o pessoal, a gente divulgar mais isso. O pessoal conhecer mais, eu tinha visto e depois ficou perdido ali, eu não me lembrei mais. Então, se já tem, fala, se tem uma coisa feita, boa, o negócio é expandir, né? O negócio não precisa inventar outra coisa. Vamos pegar as coisas boas e potencializar isso, né? Então, a informação é muito importante aí. Brasília já foi algumas vezes, mas não deu para conhecer, porque eu fui meio
a trabalho, sabe como é que é? Negócio. A gente vai, tipo, bate e volta, né? Não dá para ficar e conhecer o lugar. Mas eu acredito muito potencial em Brasília, negócio, né? Tem coisas muito interessantes, assim, tem que, a gente tem que seduzir, né? E aí eu falo turista como geral, né? Seduzir, por que que o pessoal não conhece, não quer ir a Brasília às vezes, não é uma primeira escolha, e ver Brasília só como lugar de político, né? Mas tem muitos encantos em Brasília e que o pessoal precisa conhecer, se colocar, né, um bom roteiro de acessibilidade em Brasília, que eu acho que o pessoal começa aí. Como teve, por exemplo, em caso de socorro, apesar que eu falo que o negócio de socorro não é exatamente tanto a cidade, mas é o empreendimento, né? O Parque dos Sonhos, que é um complexo turístico, então você pode fazer tudo ali. Só que é um lugar que ninguém conhecia, mas devido a um bom trabalho, o negócio agora todo mundo vai querer conhecer aquele lugar. Então, isso pode ser feito aí em Brasília, em qualquer outro lugar. É só ter um bom trabalho, um planejamento, é fazer as coisas do jeito certo. Tudo dá certo. Se não deu certo, é porque não fez direito. Ricardo, muito obrigada pela sua participação. A gente volta depois para você também fazer a sua fala final. Queria só falar em duas coisas que você comentou. A questão da acessibilidade em Brasília, né? Eu sou de Alagoas, Maceió, aquele pedacinho do paraíso sem acessibilidade, mas ainda assim é um pedacinho de paraíso, com praias maravilhosas. E aí, quando eu comecei a vir a Brasília para competições, na época que eu era atleta, depois a trabalho, que eu fazia parte do Conselho Nacional da Pessoa com Deficiência, eu representava a UNEDEF, Organização Nacional dos Deficientes Físicos, e eu tinha uma imagem, Vanessa, e a ideia na cabeça de como era uma cidade planejada, era a cidade perfeita. Tudo funcionava e era lindo, maravilhoso. E aí eu desembarco no aeroporto, viajando sozinha para essa reunião do conselho, sabia que tinha um dos executivos que trazia tal plano. Corri lá para pegar, não tinha acessibilidade. Primeira frustração. Sem muita grana, pego um táxi, super caro. Aí me deixa no hotel, um daqueles mais antigos, antes da Copa, sem adequação. Até acessibilidade tem, aí você chega lá, né? Era aquela coisa ali do improviso. Então, assim, outros ministérios, outra dificuldade. Na própria entrada dos ministérios, a maioria deles lá na década de 2000, né, antes, 90, final de 90, que realmente o conceito da acessibilidade estava começando. Era uma palavra bonita, mas ainda pouco aplicada. Então, realmente, mudou muita coisa de lá para cá. Mas, de fato, ainda está muito longe de ser o que a gente precisa enquanto pessoa com deficiência, cada uma nas suas especificidades, e isso é muito difícil de se fazer, né? Não é uma coisa simples, muito difícil não, não é uma coisa simples, mas é uma coisa possível de se fazer. Aí eu também fui tentar pegar o transporte coletivo público. Nossa, eu acho que foi uma das últimas cidades que implantou o transporte coletivo com acessibilidade. Ainda usando, viu, Vanessa, o que é menos indicado nos outros países, todos já mudaram as tecnologias e não tem mais o elevador. É um ônibus com piso rebaixado. E a gente continua insistindo em colocar o elevador numa carroceria que não foi preparada para aquilo, e aí acaba dando, com o tempo, aquele peso a mais na carroceria do ônibus, acaba dando um problema, o elevador quebra, o ônibus quebra e vira um problema maior do que seria a solução de acessibilidade. Mas isso é uma coisa, a evolução que está avançando. A TCB já tem ônibus com piso rebaixado, já é uma conquista. E realmente formação é a alma do negócio, né? Formação é a alma do negócio.
fazer tudo isso e a gente não ter acesso a essas informações, a gente vai continuar com medo de passar o constrangimento, enfrentar esses obstáculos sem sair de casa. Mas, mais uma vez, Vanessa, eu quero lhe parabenizar pelo lançamento, né, da cartilha, que já anuncia todas as rotas, que já foram preparadas, inclusive com a parceria com a UNA, Unidade Nacional de Acessibilidade, com a Andréa, frente da UNA, que deu todas as informações, fez toda a rota. Então, assim, a Vanessa não está fazendo as coisas da cabeça dela, está procurando aplicar o nosso lema, nada sobre nós sem nós. Então, nós fomos ouvidos através da Andréa, e eu fico, assim, muito feliz, né, que as coisas estejam acontecendo, e a gente vai avançar ainda mais, para além das rotas, né, para outras coisas. Vanessa, eu falo demais, vou deixar você falar também. Eu, na verdade, estou adorando ouvir, beber na fonte, né, desse conhecimento maravilhoso com pessoas tão experientes. Mas eu quero, primeiramente, parabenizar a nossa secretária da Pessoa com Deficiência do Distrito Federal, a nossa querida Rosinha, que chegou no governo, aliás, um governo que pela primeira vez na história de Brasília, a cidade tem 60 anos, criou essa secretaria. Levou 60 anos para que nós pudéssemos olhar, né, a nossa capital olhar com a atenção necessária, correta, para todos. Todos os deficientes, e trazer uma pessoa como a nossa secretária, deputada federal, atleta, que vive, respira, alma, coração, dia e noite, o tema, e que tem nos dado ali nos apontado o caminho, né? Eu acho que ainda, secretário, que nós não tenhamos tido assim tanta oportunidade de conversar pessoalmente, é porque a gente não para, nós estamos trabalhando tanto, a pessoa está lá numa linha ou outra, mas só de estarmos ali construindo, né, esse eixo juntos, isso já demonstra a sua influência em relação ao trabalho de todo o nosso governo. Então, tenha certeza que esse projeto aqui que nós elaboramos, ele é consequência aí desse seu esforço em chamar essa atenção para a necessidade, né, de todo o governo aí se empenhar. Quero cumprimentar a Cláudia Werneck e já imediatamente dizer que toda a sua informação aqui colocada, eu quero ter acesso para a nossa equipe, para todo o meu time aqui poder realmente conhecer isso que está disponibilizado em todas as suas redes sociais. Vai ser muito importante para nós aqui para Brasília, em todos os eixos nossos, né, todos os nossos equipamentos, nossos instrumentos, teatro, enfim, monumentos turísticos. E ao Ricardo, o que você colocou com muita propriedade, né, a questão da informação, como ela é importante. Como é importante nós disponibilizarmos da forma mais simples possível aquilo que nós podemos oferecer, especialmente pelo guia de turismo, né? O turismo, como você sabe, ele atua em 52 atividades, são 52 setores econômicos, né? E nós temos nos guias de turismo, eu diria que é a ponta do dedo, né? Ali são as pontas dos dedos, ele é que faz essa relação do que a cidade pode oferecer. Então, realmente, é muito importante a qualificação. E nós estamos trabalhando em três eixos aqui. Da estruturação, nosso governo assumiu a nossa capital de uma forma... A cidade foi muito maltratada nesses últimos governos, nos últimos 8 anos. Os nossos monumentos, como a Torre, como o próprio Teatro Nacional, a Torre Digital, os centros de atendimento ao turista, todos fechados à população e aos visitantes, todos eles. Então, realmente, essa sensação de que estamos chegando numa cidade que não tem a atenção para toda, primeiro eu costumo dizer que a cidade ela tem que ser boa primeiro para a população, para depois ser boa para o turista. Então, se a gente passa anos, governo, né,
sem uma política de revitalização, de restauro, né, de ressignificação, de qualificação e de requalificação, inclusive, né, em todas as políticas públicas, cria realmente aí um hiato gigante e se perde, né, uma oportunidade muito grande de se relacionar e prestar esse atendimento que nós temos que prestar como destino turístico. Então, sob essa ótica da necessidade da informação, de ouvir antes de atuar, né, o que nós fizemos. E, secretária, eu acabo de retornar aqui, eu estava agora há pouco lá na Embratur, com o presidente da Embratur, falando do nosso projeto, ele novamente reiterando o compromisso da Embratur conosco e do Ministério também do Turismo e da Unidade Nacional de Acessibilidade. Nós lançamos aqui o Guia da Roda Arquitetônica Acessível. O que quer dizer isso? Nós mapeamos uma rota possível com uma metodologia muito simples, em três pilares de atuação. O percurso, ele foi feito pela Andrea Pontes, que é uma atleta, né, paralímpica, com a nossa equipe. Então, a Andrea, com a nossa equipe, ela foi ao Memorial JK, ela foi de ônibus e seguiu de lá para os outros monumentos. Ela visitou o Memorial dos Povos Indígenas e de lá eles foram ao Planetário, à Torre de TV, ao museu, à catedral e à Praça dos Três Poderes. Com ela, nós caminhamos e gravamos a realidade desse roteiro, feito com o transporte público, gravando, ela chegando no ônibus, como é que isso aconteceu, e essa rota, para que nós pudéssemos verificar se ela realmente é possível na prática, se ela consegue sozinha, o que ela vai encontrar de dificuldade e de informação. E aí, então, nós mapeamos esses monumentos no Google Maps e no Google Earth, ele está à disposição. Nós fizemos estamos fazendo esse material, que segue agora, inclusive, para a BAVE, na Feira Nacional do Turismo, uma feira da América Latina. Nós vamos apresentar esse roteiro e lá nós colocamos, por exemplo, Memorial JK. Para quem chega de carro particular, táxi ou carro por aplicativo, o acesso principal do Memorial JK possui duas vagas de paradas de veículos demarcadas como acessíveis, com zebramento ao lado e próximas ao meio-fio rebaixado. Na frente do memorial, o meio-fio é rebaixado, facilitando o acesso à entrada do memorial, do monumento. O memorial conta com folhetos impressos em braille e com audiodescrição, além de sanitários acessíveis no piso superior e empréstimo de cadeiras de rodas mediante solicitação. Dessa forma, nós vamos ao Museu Nacional da República, à Praça dos Três Poderes. Nós visitamos, lá na Praça dos Três Poderes, a Casa de Chá, que é um espaço também do Centro de Atendimento ao Turista, integralmente acessível, e falamos do atendimento a idosos e pessoas com deficiência e a forma como ele é disponibilizado. Esse guia, ele vai ser disponibilizado e pode ser acessado pelo celular, pelo Google Maps. O lançamento ele foi realizado na segunda-feira. E qual é a nossa intenção? Nós temos, dessa forma, a condição de oferecer para quem visita Brasília, ou, no caso, para quem está, por exemplo, no Hospital do Sara, que, como a Andrea passou lá e fez o seu tratamento, nos disse que, quando chega o fim de semana, no sábado e domingo, pela falta de informação, as pessoas não saem. Tem medo de sair. Para onde vai? Será que vai conseguir visitar? Então, nós estamos também assinando um termo de cooperação com o SARA, no sentido, inclusive, de disponibilizar pela TCB, que é a nossa companhia de transporte, as vans. São 6 vans que estão chegando, também já adaptadas, para que nós possamos oferecer essa experiência
com a segurança e a tranquilidade para que realmente eles tenham essa condição de visitar 6 monumentos de patrimônio cultural da humanidade tombados com absoluta tranquilidade de que ali eles vão encontrar o que eles procuram e o atendimento da forma como ele necessita acontecer. Nesse momento, nós mostramos e chamamos da rota possível, porque não foi necessária nenhuma intervenção. Os monumentos, eles já oferecem isso, mas o que que não havia? A informação. Não havia isso compilado, e não dessa forma. Feito, experimentado, validado e colocado à disposição para um passeio que pode durar uma manhã, né, saindo de um monumento para o outro monumento, e dessa forma nós podemos então mostrar, apresentar, né, a nossa cidade, que é a capital de todos os brasileiros, com esse cuidado e da forma como nós entendemos que é o ideal e é a nossa, nosso compromisso e a nossa obrigação. A fase 2. Esses monumentos, pequenas intervenções, farão muita diferença. Vou dar um exemplo. Na Praça dos Três Poderes, existe um alambrado, em frente ao STF. O que, que a Andréia e a nossa equipe percebeu? Quando elas desceram do ônibus, esse alambrado fica quase que em frente a essa saída do ponto de ônibus. Então, é simplesmente recuar. Ele precisa recuar para dar o acesso da forma mais facilitada. Então, olha como é simples. Mas é simples no momento em que a gente segue com esse objetivo de vivenciar a prática e analisar essas pequenas intervenções. Já solicitamos ao STF que recue ali em frente àquela estrutura para que a gente possa realmente ter a condição de sair, passar em frente ao STF, seguir e já ali acessar a casa de chá. Essas pequenas intervenções. Aí, o que nós já estamos fazendo? O que nesses monumentos é necessário e que reflete na necessidade de obras? Já estamos mapeando, porque nossos órgãos, Secretaria de Obras, Nova CAP, a própria DCP, nesse grupo de trabalho nosso, já tem esse compromisso, então, com o mapeamento de atribuições do que deve ser feito para a gente, então, poder avançar nessa terceira etapa. O que nós já percebemos, e percebemos não porque nós estamos criando, porque achamos, né, do nosso conhecimento do turismo, que somos capazes. Não somos. Não é essa forma que a secretaria trabalha, de equipe, qualquer que seja o setor, o segmento, quem traz a necessidade é quem está vivenciando. Esse modelo, na avaliação da Andréia, na avaliação do Ministério do Turismo, da Embratur, ele é eficiente e ele pode avançar justamente porque ele nos permite, primeiro, ouvir, aplicar a realidade e oferecer essa informação para que as pessoas possam finalmente organizar um roteiro. Né? O visitante, quando ele estiver em São Paulo, ele vai poder acessar o nosso site e verificar o que, que eu vou fazer, aonde eu posso ir. Né? Aqui, da mesma forma, como eu disse, o hospital, o Sara, o que, que eu tenho hoje de programação para esse fim de semana? E dessa forma, nós vamos ampliar mais com módulos, né? Como em Brasília, a gente já tem essa arquitetura que a gente diz que é um quadradinho. Nós estamos trabalhando de forma modular, que permita esse trânsito entre um monumento e outro, ou pelo transporte público de uma forma absolutamente acessível, ou caminhando mesmo pelo próprio trecho, ali, nesse caso eu falo do eixo monumental. Então, esse nosso primeiro produto, eu vou chamar, ele traz primeiro essa solução para a realidade que nós vivemos hoje. E eu falava isso para o presidente da Embratur agora há pouco, que nós podemos nos surpreender, viu, Ricardo? Em cada uma das capitais, nós podemos, inclusive, chegar à conclusão que temos
muito mais monumentos acessíveis do que nós imaginamos. Só que eles não estão mapeados dessa forma. Precisam ser realmente ressignificados, mas não de qualquer forma. Por meio desse olhar de vocês, da experiência de quem vai até lá, vai vivenciar e vai dizer, isso aqui realmente funciona, isso me atende, e eu posso simplesmente sair ou da minha casa, ou do local onde ele esteja realizando algum tipo de atendimento, e programar aqui um roteiro turístico com a segurança e a qualidade necessária. Esse é um projeto piloto aqui em Brasília, mas o Ministério tem esse interesse de levar essa proposição para outros estados, ou por meio da Secretaria de Turismo, ou, no caso, a Secretaria da Pessoa com Deficiência, não são todos os estados, eu acho que a secretária, eu acredito que poucos têm, né? Poucos estados têm, mas eu acho que pelo turismo e a cultura, nós podemos caminhar com esse objetivo de informar, de dar luz a isso e de estabelecer esse plano, essa primeira etapa, que é o que é possível hoje para que isso ocorra. O que é necessário para essa pequena intervenção. E a terceira etapa são as adaptações que nós temos que fazer e nós faremos. Então, nós estamos, nesse momento, vivenciando essa realidade. Temos já também um outro projeto que está em andamento, né, secretária, que é o nosso parque natural no Lago Norte, que vai ser o primeiro parque absolutamente acessível. Já um projeto todo ele já está aprovado e é um parque lindo e é uma outra entrega que eu acredito também muito importante, né? Porque daí nós estamos falando do ecoturismo, turismo de contemplação e turismo de aventura, uma série de experiências que a nossa cidade ela oferece. Aproveito também para colocar à disposição no nosso site, nós temos lá nesse olhar, né, de que Brasília é muito mais sim do que as pessoas imaginam. Nós temos um outro produto, que é o Brasília Tour Virtual, que pode ser feito pelo Google Maps, e lá nós temos a rota arquitetônica, a rota fora dos eixos, que são os monumentos das RAs, o ecoturismo, a rota cívica, a rota do Cerrado, onde nós mostramos essa diversidade que é do olhar do turismo. Bem, secretária, eu finalizo aqui deixando aqui a nossa secretaria absolutamente à disposição para todas as sugestões, para toda a colaboração que nós pudermos aqui também caminhar e também oferecer e dizer que Brasília, mais do que nunca, está pronta para recebê-lo, está aí a nossa secretária à frente desse trabalho maravilhoso que ela está desenvolvendo e que nós queremos apoiar. Então, nessa esfera aqui nossa do turismo, que é bastante transversal, todas as sugestões para a nossa capital serão muito bem-vindas, e nós, então, colocamos à disposição essas informações aqui da nossa primeira rota arquitetônica acessível, o guia da rota arquitetônica acessível. Muito obrigada, muito, muito, muito obrigada por ter aceitado o convite para participar da nossa live e trazer já as ações bem pontuadas que já estão sendo realizadas e as planejadas pela secretaria, sem nenhuma intervenção nossa. Eu faço questão de dizer isso, porque essa proatividade, ela é, assim, para a pessoa com deficiência, é tudo de bom, né? E aí, quando a gente sentar, porque a gente já tem conversado, mas ainda não saiu da conversa, com algumas ideias também que a gente tem aqui, aí, como diz aí a gíria popular, a gente vai bombar. Três secretarias de Estado só no país. A do Piauí, a de São Paulo, que foi a pioneira, e nós. Em São Paulo também a cidade tem uma secretaria da pessoa com deficiência, se não me engano, Curitiba também. Nos outros estados tem algum órgão que cuida, ligado à justiça ou assistência, que cuida da pasta de direitos, né? Mas enquanto secretaria, eu tenho maior orgulho, agradeço muito
Eu digo que é um privilégio estar aqui nesse momento, né, inicial. O governador ouviu o anseio da militância das pessoas com deficiência aqui no DF. É, ele sabe muito, porque ele, como advogado, já atuou em várias áreas, inclusive nessa também, né, principalmente no período que estava à frente da OAB. Ouviu muito a militância da pessoa com deficiência no período de campanha, se comprometeu e cumpriu a promessa, mas não só por uma promessa, mas pela consciência e sensibilidade que ele tem com as causas, que aí, para mim, isso é o mais importante. Porque ele podia só criar lá no papel, dar ali um faz de conta, e não é bem assim. Também tenho que registrar a participação imprescindível do deputado Yolando, porque foi ele quem articulou, foi ele quem preparou o projeto que o governo levou para a Câmara, foi ele que articulou para que o projeto fosse tão logo aprovado e sancionado. Então, isso é muito ele, como uma pessoa com deficiência, também já militante há muitos anos da causa, aproveitou a oportunidade, entre aspas, né, de estar como deputado, de estar com essa autoridade e, de fato, poder criar a secretaria. Mas o governador, quando me fez o convite, né, por indicação do deputado, ele deixou muito claro: eu não quero fazer só por obrigação, porque tem que fazer. Eu quero que a gente seja aquilo que você disse, Rosinha. E quando imaginou que vinha para Brasília, que era tudo lindo e perfeito. Né? Eu quero que a gente seja uma referência para o Brasil. Então, a gente tem muitas dificuldades realmente para enfrentar, muitos obstáculos, mas o governador está muito comprometido, viu, Cláudia? Eu fiz a proposta para ele de uma nova estrutura, ele já concordou, nós já crescemos no tamanho da equipe. A gente está agora preparando a equipe, porque uma grande parte não tem conhecimento da pauta. Mas, enfim, estamos caminhando. Enfrentamos o primeiro momento, Ricardo, porque eu assumi um pouquinho, acho que 3 ou 4 dias antes de ter sido decretada a pandemia mundial do coronavírus. E nós, em Brasília, começamos o isolamento antes do resto do Brasil. Né? As escolas foram fechadas e gradativamente as coisas foram parando, por um decreto quase que semanal do nosso governador. Então, a gente ficou assim, naquele primeiro momento, no pânico. A gente não botava nem o nariz na porta, né? na janela, assim, com medo de apegar, assim, a gente já trazer o corona. Vivemos uns 2 meses nesse clima. Depois a gente começou algumas atividades de estruturação da secretaria. Não tínhamos sede, não tínhamos equipamentos, não tínhamos mobiliário. Então, assim, foi realmente começar do zero, né? São 5 meses de gestão e a gente ainda não tem uma grande entrega enquanto secretaria de uma grande política pública. Mas a gente já tem um bocado de coisa desenhada, amarrada. E olha que conquista, Vanessa. Primeiro ano da secretaria, nós não tivemos zerinho de orçamento, nenhum, zero, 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 zero. Para o ano que vem, nós já temos a proposta dentro do nosso orçamento, que ainda vai ser aprovado, vai ter todos os trâmites, tanto aqui no Executivo como lá no Parlamento, mas a gente já tem uma proposta de 4 milhões e meio de orçamento. Como nós somos os executores das políticas públicas, somos os articuladores para que elas cheguem a todas as pessoas com deficiência, eu acho que estamos num bom começo. Primeiro ano também não tivemos autonomia orçamentária e financeira, até porque não tínhamos dinheiro. Já estamos com o ok do governador para que o próximo ano a gente apresente a proposta para ter a nossa autonomia financeira e orçamentária com a Superintendência de Orçamento e Finanças. Então, tudo isso é uma construção. Por que eu estou falando tudo isso? Porque a política pública só acontece com isso, né? Sem isso, ela não vai acontecer. Não adianta eu trazer Ricardo aqui, que para mim é uma referência. Inclusive, ele já, entre aspas, já faz parte da nossa equipe. Já está alinhado lá com a nossa diretoria de acessibilidade, coordenadoria de acessibilidade. Os meninos já estão fazendo curso com o Ricardo. Já tem trocado muitas ideias. A gente está fechando um plano de ação, Vanessa. Quando esse plano de ação estiver aqui fechadinho para esse ano e para o próximo ano. A gente fez um plano de ação para 2020 e já estamos preparando o planejamento para 2021.
A gente quer sentar com você para alinhar exatamente as questões da acessibilidade no turismo e cultura, porque uma coisa está muito ligada à outra, e a gente quer sentar com os dois secretários para dizer, olha, o que, que a gente está propondo aqui é possível, a gente está criando coisa para acontecer na Lua. Então, a gente quer estar realmente bem alinhado com vocês. E a nossa secretaria tem essa estrutura, Cláudia. Coordenadoria de Políticas de Acessibilidade. Então, a gente tem a Diretoria de Mobilidade Urbana e Habitação, Diretoria de Acessibilidade no Turismo e na Cultura, Diretoria de Tecnologias Assistivas e Diretoria de Acessibilidade Comunicacional. Então, a gente está tentando montar a equipe, toda a estrutura, para que a gente comece já a ter políticas públicas voltadas para a acessibilidade. Quando eu estava deputada, eu apresentei uma proposta de emenda à Constituição, trazendo a acessibilidade, olha a ousadia, como direito fundamental. Porque é assim que eu entendo. Se eu não tiver acessibilidade, eu não vou ter educação, não vou ter trabalho, não vou ter saúde. E acessibilidade não só na questão física, arquitetônica, né, mas em todos os sentidos, de acesso aos serviços, de comunicação, enfim. Mas, gente, eu estou muito contente, eu falo demais. Eu vou devolver a fala para vocês, fazerem as considerações finais. A gente tem aqui, na minha previsão, 1h20 já de live. Quero tentar encerrar na 1h30. Então, eu vou devolver só para vocês fazerem as considerações finais, despedir do público que conversa aqui e acompanhou a gente aqui. E só dizendo mais uma coisa, Vanessa, a gente quer realmente que essa parceria seja bem forte e a gente consiga avançar. Estou muito contente, por exemplo, para mim já é uma grande conquista de vocês e que toda a população, tanto de Brasília como quem vem para conhecer Brasília, a trabalho, a negócio, seja o que for, é a torre de TV funcionando. Eu não me conformava de ter a torre de TV, sabe, aquele observatório maravilhoso da cidade fechado. E, gente, já está aberto, quando vocês vierem, vamos lá na torre. Tem aquela feira maravilhosa, com comes e bebes gostoso, com tudo de artesanato, do Brasil inteiro tem coisa ali. Então, é importante fazer essa divulgação, porque para quem é de Brasília e quem vem, é uma grande entrega, uma grande conquista, a reabertura da Torre de TV. Bom, vou passar de novo a fala para a Cláudia, fazer as considerações finais, desde já agradecendo por você ter aceitado o convite, Claudinha. Fred estava aqui no WhatsApp te mandando um beijo, tá, meu esposo? Outro para ele. Rosinha, obrigada, adorei. Vocês também, se anotei todas as coisas que foram ditas, pelo Ricardo, você, pela secretária Vanessa. Parabéns pelo guia, parabéns pelo comprometimento. A verdade é que juntos somos muito fortes, né? Essa é a sensação assim, mais importante, que é nunca se esquecer de que quando tem muita gente assim, com o mesmo propósito com força de executar, é muito amplo, né, a capacidade de execução. Eu queria dizer que o Pedro Prata, que é coordenador da Escola de Gente, botou nessa live, nos comentários, tanto link para o nosso Teatro Acessível do dia 19, quanto link para a nossa meta live. E quando a gente criou a gambiarra, muita gente quis que a gente ensinasse, né? E algumas pessoas queriam assim, que a gente vendesse. A gente falou, a gente não está vendendo essa ideia. Isso é nossa missão. Na verdade, essa ideia só existe, gambiarra, só existe pela incompetência das plataformas que não se mexem para cumprir minimamente a convenção ratificada por quase todos os países do mundo, a convenção da ONU, e no Brasil, a Lei Brasileira de Inclusão. E aí, como a procura é muito grande, a gente fez uma meta live. A gente fez uma live explicando, uma live acessível, para explicar como usar a nossa gambiarra. Então, eu pedi para o Pedro colocar também no comentário dessa live esse link. A gente chamou agora a Rony para debater conosco essa questão de acessibilidade. Também era um tema que ela estava, assim, se mobilizou pela gente. Foi uma live muito interessante. Então, mas a gente está sempre à disposição. A primeira live acessível do Congresso Brasileiro
foi realizada inspirada na nossa gambiarra, onde o Sérgio fez a sua primeira live acessível para a nossa gambiarra. E o que a gente quer agora é fazer uma mobilização para as plataformas, né, para que elas se mantenham, mas mais do que isso, a Escola de Gente quer deixar como legado a questão da comunicação acessível e da cultura acessível online, como legado pós-pandêmico, intrapandêmico, porque a gente acredita que temos que parar de bloquear o fluxo de informação entre alguns grupos populacionais. E aí, o que eu fiquei pensando sobre o guia, assim, também, porque a gente vê que, por exemplo, eu vi isso em museus fora do Brasil, eu não posso dizer como está a situação no Brasil, mas muitas vezes o local é acessível do ponto de vista físico, mas o vídeo de segurança não tem acessibilidade comunicacional, as explicações não têm acessibilidade comunicacional. E aí, o que você falou da informação, Ricardo, é fundamental. É, desde 2002, no primeiro livro que a Escola de Gente fez, na primeira página está escrito assim: por favor, avise a pessoas cegas com baixo letramento que simplesmente preferem ter acesso a essa informação em formato acessível, que esse formato existe, são tais, tais e tais. Porque, além da gente informar que tem comunicação acessível, tem que informar com acessibilidade, tem que criar uma mentalidade, uma postura de compromisso de quem não precisa daquela acessibilidade, avisar para quem precisa que ela tem. Então, assim, se eu sei que tem um livro em vários formatos acessíveis, se eu sei que tem um guia em vários formatos acessíveis, a pessoa que abre aquele guia e enxerga, ela tem que ser imediatamente comprometida de divulgar o que está ali. Porque a pessoa cega sozinha não vai saber de primeiro que tem aquele conteúdo acessível. Então, é uma cadeia, assim, um caldeirão, né? É um caldeirão de mudanças, um caldeirão que a gente tem que mexer. O Vencar, Ricardo, ele foi lançado em setembro, ele teve 25 mil downloads imediatamente. Aí a gente parou, né, de janeiro, fevereiro, quando a gente ia recomeçar, teve a pandemia. Então, a gente agora está na fase de reformulação para que ele se adeque à cultura online acessível também, que é presencial, está caída, né? Infelizmente, vai ficar caído por tempo, porque é necessário, assim, e a cultura é eminentemente agregadora, a gente tem muita coisa para descobrir como vai acontecer. E a gente vai colocar no Vencar também uma área de profissionais de acessibilidade, para eles se cadastrarem. Mas eu vou conversar com o Pedro Prata, que é o idealizador desse aplicativo dentro da Escola de Gente, também sobre, por exemplo, se vocês quisessem colocar o guia dentro do Vencar, porque tem uma área de bibliotecas acessíveis. Mas, assim, seria interessante que o guia de vocês estivesse dentro do Vencar para ser acessado com acessibilidade também. Então, essas conversas são boas, né, que a gente vai mudando. Eu acho que existe uma busca muito grande de mudança para mais acessibilidade e de mudança para uma mentalidade acessível, né, uma mudança cultural. E eu acho que o que você falou, Ricardo, do critério, né? Há critério para tudo, mas não há critério para acessibilidade. É como os intérpretes de Libras. Aqui ninguém, eu não sei, eu não sou capaz de verificar a qualidade das intérpretes. Eu confio porque eu estou numa live com referência, mas a verdade é que muitos intérpretes, por exemplo, são contratados até em época de eleição, a gente soube de histórias, do Rio de Janeiro, que o preço da licitação é tão baixo que quem se candidata e não se exige os diplomas corretamente, né? Então, assim, a gente tem que ser mais sério, porque às vezes, quando a pessoa é bem tratada, ela se esquece dos direitos, né? Eu não sei nem se às vezes, assim, eu fico muito vendo o carinho da educação, porque eles, às vezes, eles escondem a falta de direitos, né? E a gente fica feliz porque é bem tratada e não tem direito e acha que pode viver mais um dia. Então, eu gostei muito desse pensamento aqui.
Bom, queria agradecer mais uma vez, né? Dizer que eu fiquei muito feliz com o convite, Rosinha. Parabéns, porque vocês estão fazendo coisas muito importantes, contem com a escola de gente. Se houverem alguns links, tiverem dúvidas, estamos à disposição. Essa é a nossa missão. E a gente segue por uma comunicação acessível e cultura acessível, como aberta, livre, radical, do modo como a humanidade é. Obrigada, Claudinha. Eu acho que a principal missão aqui, nossa, nessa live já foi alcançada. Primeiro, fazer com que vocês se conhecessem aí, trocassem figurinha, mas mais importante, já vem aí uma coisa boa, fazer o nosso guia para o mundo conhecer. Não só aqui, né, nesse nosso mundinho do quadradinho, né, Vanessa? Estou muito contente. Maravilhoso. Ricardo, vou deixar você trazer aí as suas considerações finais, depois a gente passa para a Vanessa. Uma frase que eu costumo falar, né, que a acessibilidade tem que ser parte do assunto e não um assunto à parte. Né? A gente tem que pensar como... Eu falo que às vezes isso daí já está até inserido. Como é que você vai fazer um prédio de 15 andares? Você vai pensar se vai botar um elevador ou não? É claro que tem que ter um elevador. Senão quem vai comprar o 15º andar? Ninguém vai. Então, o elevador é acessibilidade, só que para outras questões o pessoal ainda não coloca, tem que pensar que eu quero chegar nesse ponto, né, de que a gente não precise mais pensar na acessibilidade, que ela já venha como algo natural, né, porque ficar consertando, né, as coisas para acessibilidade é muito difícil, do trabalho, dos custos, e que são uma barreira muito grande, né? Eu acredito, porque eu sei da sua qualidade, Cláudio, e acho que pode ser muito, muito maior. Né? E, como eu falei, confesso que eu fiquei sabendo, mas eu não entrei direito para olhar, eu vou falar que eu não conheço. Mas, como falei, eu conheço você, eu conheço o seu trabalho e não tenho exatamente o que duvidar. Então, eu sei que se uma coisa voltada para a cultura, você falou em colocar o guia, dá para fazer coisas muito, muito maiores aí. Né? Então, se quiser, depois a gente se fala. E a Vanessa, assim, te colocar... fazer um guia é ótimo. Mas também você pegar, às vezes tem diferentes tipos de turista, né? Tem aquele turista que você botando a informação é o que basta, uma informação correta, clara, é o que basta. Mas tem isso não só para a pessoa com deficiência, tem gente que vai precisar de um auxílio. Então, se você falar aí com receptivos, algum pessoal, para fazer a operação disso, né? De ter o transporte, levar, e isso até para ter uma precificação de quanto seria, fazer um pacote mesmo, né? Como o pessoal chama. Porque, às vezes, se o pessoal não sabe quanto custaria alguma coisa dessa, acho que nem se move. Se ela tem já uma ideia de preço, negócio, ela, quem sabe, pega e vai atrás, economiza e faz tudo, né? Então, tem gente que não quer, né, ir através de transportes públicos e visitar os monumentos. Acha isso muito trabalhoso. Ela gostaria de um conforto, de um carro, alguém te levando, um guia explicando e tudo mais. Seria uma coisa muito mais rica, informação mais rica. Então, ter essa... esse produto, né? Um produto turístico, um pacote, para o pessoal ter e já. A única coisa que ele tem que fazer é comprar. Tem muita gente que prefere nessa parte. Às vezes as pessoas não são tão desbravadoras ou coisa parecida, se bem que eu não acho tanto ser tanto desbravador assim, mas não conhecem, tem medo, nunca foi a Brasília, então como será que, e até
passados, né? De, principalmente a pessoa com deficiência, já tomou tanto em tantos lugares e falam que é um lugar acessível e não é, e não sei o quê, e tem que resolver tantos problemas que o pessoal fica com medo de. Então, ter, falar que você fez a vasinha, a secretaria deu aval, viu, você colocou junto com a pessoa com deficiência e tudo mais, vai trazer segurança para as pessoas e divulgar isso. Você falou que vem para a Barbie, agora se vem, me chama, eu vou estar lá também. Estou sempre nas Abaves, aí nas Abaves, WTM, todas as feiras de turismo aqui de São Paulo. É super importante, como eu falei. As outras as agências, operadoras e tudo mais precisam conhecer. Às vezes o pessoal dispensa, né, a pessoa com deficiência porque elas não sabem o que oferecer. Né? Então, o pessoal saber disso, quem sabe a pessoa começa até pegar e oferecer isso, porque hoje em dia oferecem muito nos seus sites, quem sabe dá para oferecer isso. Mas aí você precisa ter um receptivo e toda uma estrutura operacional. Né? E eu espero, como eu falei, ainda não conheço Brasília. Às vezes que eu fui aí foi a trabalho para um bate-volta para fazer alguma coisa aí do Ministério. Uma vez a gente estava aí, eu fui, acho que foi a primeira vez que encontrei a Rosinha, né? Foi para falar sobre turismo acessível. Foi na audiência da Câmara. Isso, na audiência da Câmara, que estava o Romário presidindo, né? Então, ainda queria voltar aí, só que com calma, né? Para ver esse lado do turismo. E ver aí que, às vezes, sei lá, o pessoal pede dicas, mas só que dicas, às vezes, não dá muito certo. Não é que não dá muito certo, é um certo muito pouco. Eu queria ver isso na prática ali e fazer uma análise. Realmente, para tentar fazer uma coisa legal. Eu já consegui fazer em vários lugares aí. Agora, eu trabalhei como uma operadora, né, de turismo acessível. Eu me parei porque acho que não é bem assim, o meu gosto pessoal. Ficar nessa questão de operação e tudo mais, não é exatamente como o que me agrada. Não que não acredite, mas não me agrada trabalhar com isso. Então, só por isso eu saí, mas é bem, bem possível e, como eu falo, pessoas lá fora deitam e rolam, ganham bilhões de dólares e euros em cima disso. E fora que, se o pessoal não acredita na pessoa com deficiência aqui do Brasil, certo? Que eu até tenho que admitir um pouquinho que a gente está num processo de crescimento, precisaria ir desde lá de baixo, fornecer escolas acessíveis, inclusivas, para que ele consiga estudar, consiga ter cultura e daí conseguir ter capacidade, assim, ter potencial para pegar e trabalhar, ganhar seu próprio dinheiro e fazer suas coisas. Né? Mas tem o pessoal lá de fora. Por que não traz o pessoal lá de fora que já tem muito poder aquisitivo e que viaja todo ano para vários lugares? Eles não vêm no Brasil porque está faltando um trabalho melhor em cima disso, porque público tem, a gente não depende, o turismo não depende só de nós, o negócio tem o pessoal lá de fora. Então, é esse o meu recado. Mandou bem, Ricardo. eu estou lembrando em cima da sua fala, a gente fica doida para falar logo também, né, Vanessa? Assim, um monte de coisa que ele falou aí, a gente fica querendo intervir. Mas eu me lembrei, Vanessa, de um projeto lá de Maceió, o Ricardo conheceu, que são as jangadas para piscina natural na praia de Pajuçara. Então, a gente tem um amigo que criou a jangada acessível, que a cadeira, ela era... A gente entrava para... É uma jangada de madeira, né, feita com os troncos do coqueiro. É, né, uma jangada assim, bem artesanal, mas é o que a gente usa lá, muitos pescadores para pescar e para fazer esse passeio à piscina natural. E aí ele fez a jangada e aí ele é um arquiteto
conhecedor bastante da área da acessibilidade, e ele fez uma jangada para a gente ir na cadeira de rodas fazer o passeio. Então, não tinha que sair da cadeira, sentar na jangada, não. Aquilo que o Ricardo falou, bem confortável, sem ter que sentar no banco duro da jangada, sem correr nenhum risco, né, de pegar e tirar. E, assim, o melhor de tudo da jangada acessível, do projeto, foi a cultura que mudou no pessoal do jangadeiro, no pessoal de apoio. Porque ele não, simplesmente não construiu e entregou lá para ser usado. Todos aqueles jangadeiros e aquela profissão passa de pai para filho, você vê que tudo ali, quando não é família, bem, cresceram juntos. Então, assim, eles foram treinados, eles aprenderam sobre as especificidades da deficiência, de cada uma das deficiências. E mudou a cultura deles. Eu fiz o passeio de jangada há vários anos atrás, inclusive com uma grande atleta paralímpica, que é a Rosinha, né, lá de Recife, uma atleta do atletismo, amputada. E fomos só nós duas fazer o passeio. E ela, com a muleta dela, ela conseguia subir na jangada numa boa ali sozinha. E eu não, eu precisava de apoio para entrar na jangada. E eu tive que pagar para o jangadeiro me carregar e me colocar na jangada. Pagar um valor maior do que o passeio normal. Porque ele ia ter um trabalho a mais. Para mim, eu não fui com a cadeira, isso antes de ter a jangada adaptada. Eu não fui com a cadeira, deixei a minha cadeira e pedi para ele me pegar no braço, me colocar na jangada para a gente ir. Ah, e tive que pagar um valor maior para fazer o passeio. Eu ainda não era uma pessoa conhecida publicamente, né? Senão eu não ia ter coragem de fazer a cobrança, ficaria feio. Mas, enfim, foi um passeio maravilhoso, a gente curtiu, graças a Deus. A gente podia pagar, ela já é uma atleta bolsista e funcionária do tribunal, e a gente foi fazer o passeio. Anos depois, com o projeto, a gente voltou para fazer o passeio. Aliás, voltou não, a gente estava caminhando na praia, com outra turma de deficientes, os jangadeiros saíram correndo lá da beira-mar e vieram oferecer os serviços da jangada acessível para a gente. Olha, tem um passeio maravilhoso e a jangada é acessível. Não se preocupa, a gente sabe como pegar na cadeira. Se você quiser deixar a cadeira, a gente já sabe como pega vocês e coloca na jangada. Nós fomos treinados, então mudou a cultura. Chega a me arrepio quando eu lembro isso. Porque para mim é o melhor legado. Acho que a jangada não está mais nem funcionando, né? Como ela foi construída, nem sei se está. Mas assim, se a gente for lá, os jangadeiros já têm a ideia de que a gente tem direito, que eles contribuem para isso, não cobram mais, a mais. Então, para mim, esse é o melhor legado. E aí eu lembrei disso na fala do Ricardo, que ele disse assim, às vezes tem pessoas que querem o guia, que precisa do guia, né, que quer ser levada. Né? Então, assim, tem N modelos, vamos dizer assim, do turista que vai visitar que vem visitar a nossa cidade, e que a gente realmente precisa pensar nisso tudo. É muita coisa para fazer, mas nós estamos juntos. Vou parar de falar para deixar você falar sobre a interação final. Bem, eu quero agradecer, Rosinha, pelo seu convite maravilhoso, né, que traz ainda. Quanto mais a gente avança, mais e mais nós temos, né, a elaborar e a operacionalizar. Essa rede, Ricardo, essa nossa ideia de modular, né, esse roteiro, é justamente para oferecer para o trade. Né? Nós temos no nosso Condetur, no nosso conselho, aqui são 22 entidades, setores, né, de atividades. Então, essa parte da estruturação, mas a comercialização e a promoção, aí sim, é o receptivo, é a operadora, é a BH. Na própria BAP desse ano, que ela é toda a plataforma, é toda virtual, já convidar todos a visitá-la e o nosso espaço, inclusive, nós teremos lá a apresentação da rota, tanto no estande da Embratur quanto no nosso, né? E o objetivo é esse mesmo, também trazer o setor para essa mudança de comportamento e de cultura. Porque nós estamos, já há muito tempo, desde a época do Ministério do Turismo, atuei lá, eu tenho estudado muito esse case em Portugal, que tem uma
na cultura e que perpassa-se, inclusive, até pelos empreendimentos que investem, que mudam a sua estrutura, investem na acessibilidade, incentivam em relação a impostos, uma série de políticas públicas que incentivam todos os segmentos do setor. E aqui a intenção é essa, nós criamos, mas nós estamos entregando um produto para que o trade, né, possa oferecer, colocar na sua prateleira nacional e internacional, por isso o nosso protocolo nesse sentido da promoção pelo Ministério do Turismo e pela Embratur, para que a gente realmente possa levar embalado como produto para esse segmento, né? Então, é muito importante, a gente trabalha muito integrado ao trade. Quero também parabenizar e dizer que foi um prazer conhecer o Ricardo, poder realmente, Ricardo, trocar com a minha equipe. Eu gostaria já de colocar esse nosso desejo aqui, mais informações, percepções. Eu gostaria muito de receber aqui em Brasília, vai ser um prazer, né, Rosinha, para poder fazer esse roteiro e muitos outros. E também a Cláudia, escritora, jornalista, já anotei aqui, maravilhoso colocar esse guia. Quero ver todas essas informações, apresentar aqui para a nossa equipe e dizer que a nossa casa, que é a Secretaria de Turismo, ela é a casa de vocês. Contem conosco aqui em Brasília, nós amamos a nossa cidade, adoramos recebê-los, estamos investindo cada segundo do nosso dia, da nossa noite, nesse trabalho de ressignificar essa cidade, que é patrimônio cultural da humanidade, que precisa desse olhar, que precisa oferecer realmente a condição para que todos possam conhecê-la e experimentar, né, esse sentimento, né, porque nós temos aqui a capital do nosso país, para muito além de ser simplesmente esse espaço, né, dos temas políticos, né, uma cidade viva, uma cidade maravilhosa, uma cidade que tem a área verde, a maior proporção de área verde por habitante, né? Nós somos cidade parque, temos o maior lago urbano do mundo, né? Artificial, nós estamos na maior área tombada do planeta, são 110 quilômetros de área tombada. Uma cidade foi tombada aos 22 anos, com apenas 60 anos nós temos hoje. Então, a nossa capital, ela é um orgulho, ela é para todo mundo, né? Uma cidade única. Então, nós queremos passar isso, trabalhar para que nós possamos, sim, ser a capital do turismo acessível. Sabemos que temos muito chão, né, Rosinha? É uma estrada longa aí para recuperar, né? Como eu disse, são 60 anos. Se nós, Ricardo, visitarmos ali na Praça dos Três Poderes e olharmos as placas, não é nem de restauro, de reforma, 15 anos atrás. As placas remontam a 15 anos atrás nos nossos monumentos. Mas, desde o início do nosso governo, nosso governador começou mexendo, foi tudo, né, Rosinha? E nós estamos aí com vários, o Teatro Nacional começa a ser reformado, a torre de TV aberta, a torre digital será aberta também já, numa parceria público-privada, nosso centro de atendimento ao turista todos abertos. Então, nós estamos prontos para recebê-los com muito carinho, com muito amor e à disposição. Então, muito obrigada mesmo a todos que estão aqui nos acompanhando. Com um carinho muito grande, eu me despeço e me coloco aqui à disposição. Muito obrigada, fiquem com Deus, paz e saúde para todos nós. Amém. Meninos, posso acrescentar só uma coisa? Eu sou profundamente ligada afetivamente a Brasília. Eu conheci meu marido, com quem eu sou casada, até hoje, quando eu tinha 18 anos, em Brasília. Namorei muito em Brasília, comemorei minha boda de prata em Brasília. Olha! E essa torre, lógico, essa torre, eu sou também das primeiras a sentir falta dela. Que bom! Será um prazer recebê-la aqui de novo. Quando você vier aqui, já pode ir lá na torre, que ela está aberta. Exatamente. E a feira está toda organizada. A feira, é verdade. Ricardo, quando você vier, serei sua cicerone. Se a Vanessa puder nos acompanhar, ótimo. Mas é bom guia de turismo, Rosinha. Levaremos um guia conosco. Ótimo.
Gente, não, pode vir para trabalho, mas reserva aí uns dois diazinhos para a gente passear. Exatamente. Claro. Olha, muito obrigada a vocês. Eu acho que essa foi a live que a gente mais demorou, viu? É, desse webinário todo do mês. A gente está fazendo duas, três por semana. Mas esse tema realmente ele é motivador, cativante. E assim a gente vai falando. Eu fico aqui querendo controlar o tempo, mas nem consigo. Eu mesmo quero falar. Mas, olha, muito obrigada por vocês aceitarem o convite, ficar com a gente aí mais de uma hora e meia. Obrigada aos intérpretes da Central de Interpretação de Libras. Lembrando que agora, dia 26, é o Dia Nacional do Surdo. A gente não pode fazer eventos presenciais ainda. Até pode, mas coisa bem pequena. Então, a gente vai fazer a nossa homenagem aos surdos amanhã. É, lá na Central de Intérpretes, coisa pequena, uma homenagem às instituições aqui da, né, onde eles estão associados, à escola bilíngue. Nós temos uma escola bilíngue aqui muito boa lá em Taguatinga. É, mas essa é uma coisa muito, muito intimista. Mas vamos ter uma live amanhã à tarde, tá? Inclusive vai ter visitação, Igor. Como é que vai ter amanhã na live? Amanhã vai ter a secretária Rosinha, nosso diretor de acessibilidade comunicacional, Valdemar. Mas ele vai fazer aquele negocinho como é de... Ah, gente, daqui a pouco eu lembro. Esse. Mas vai ser legal a live. E se você quiser contribuir, que eu sei que você sabe da programação, ajuda a gente, viu? O tema está aqui. Deixa eu ver para a senhora. E também nós vamos ter uma live na próxima terça-feira com a secretária nacional Priscila, também falando do protagonismo, né, na construção das políticas públicas para as pessoas surdas. Gente, muito obrigada. Claudinha, estava falando aqui com a Júlia, que é nossa funcionária da equipe de comunicação, mas ela que faz essa trança chique. E eu disse, olha, na próxima você tem que organizar um topete bem bonito, igual o da Cláudia. Testona aqui, estranha assim. Eu quero o primeiro topete. Da... Fico muito alta. Nada, ficou lindo, foi, Vanessa. Olha aí. Aí, casa graça. Mas, gente, muito obrigada. Fico falando essas coisas para quebrar o clima. Mas muito obrigada mesmo a vocês. E já a gente se encontra presencialmente, né, para muitas ações. E principalmente a Vanessa, já a gente está aí firmando os termos de cooperação. E na prática, a gente bem mais do que a gente já vem fazendo. Beijo grande, que Deus abençoe vocês e até já. E obrigada a todos que nos acompanharam até agora. Tchau, obrigado. Obrigada.